pode ir pra moleque, eu vou chegando sem da guela. Mó satisfação, tá rimando com o mano costela. Olha, vou representar, cê tá ligado, parceiro, que eu não tô é devagar, cê tá tirando, mano. Aqui eu não tô nem começando, cê tá ligado que sua mente tá levando, tá travando, não tá raciocinando. É, cê chega até bater uma brisa leve, mó prazer rimar com um você também, zangado da Branca de Neve. Seu fim, meu mano, seu lugar não é aqui, é no jardim. Cê sabe quando cê vai ganhar de mim? Quando cê nascer de novo, porque hoje é seu fim. Pode ir pá, pode ir pá. Aí parceiro, agora aqui você logo errou. Cadê a Branca de Neve? O costela logo cheirou. Aí parceiro, cê tá ligado? Olha só, o cara é nariz neva, parceiro. É, o seu defeito é achar que cê é MC. Branca de Neve não quis te ouvir, aí ela te esqueceu aqui. Made in Brasa, então manda Branca de Neve te buscar e te levar pra casa. Aí, cala a boca, parceiro, cê é um tremendo vacilão. Nem que eu com esses óculos cê passou uma visão. Mas não dá nada, parceiro, eu chego na improvisada. Não é lírica afiada. É, com certeza esse é o conhecimento. Calma aí, com esse óculos, deixa eu ver se eu enxergo o seu talento. Mano, é argumento, cê sabe que as palavras que cê diz são palavras ao vento. Primeiro round foi pra conta. Pivete terminou, ele começa. Sorte, deixa os meninos se matar, carai. É que eu chego levada, flipada, se liga, meu mano, cê não entende nada. Bagulho é louco com a rapaziada, cê chega, eu mando levada. Bagulho é sério, meu mano, eu chego te estraçalhando. Hoje pra casa, cê sabe, cê vai voltando. Eu engasguei com chiclete, calma aí. Que até engasgando com chiclete eu te ganho aqui. É, e com certeza é competente. Eu tenho mais uma, cê não sabe contar, inexperiente. Aí parceiro, rimando com você eu tenho dó. Eu só não te espanco porque não quero assinar outro B.O. Mas aí parceiro, olha aí, cê tá ligado. É conhecimento aqui na batalha, parça. Vai ser só lamentos, só lamentos. Cê tá ligado. O bagulho é louco, parça. Só verso pesado. Vai com calma, preste atenção, não se empolga, parça. É, que a minha rima te persegue. Você só não me espanca, mano, simplesmente porque você não consegue. Bagulho é sério mesmo, a rima é de verdade. Você pode tentar, mano, eu já alcancei a maioridade. Cala a boca, parceiro, que é aqui. Eu tenho dó, nem te perguntei nada, parça. Eu sou é de maior também. Cê tá ligado, nunca cai na Febem. Mas não dá nada, olha aí, vamos além. É de maior e também tem maioridade. Tem 18 menininho, ainda não atingiu a puberdade. Bagulho é sério mesmo, meu mano, então não pode. Volta pra casa, compra um gilete, vai raspar esse bigode. Aí, parceiro, cala a boca que cê não tem o proceder. Eu nem atingi a puberdade porque eu como mais mina que você. Mas não dá nada, olha, presta atenção. Mulher não se come, não é refeição, mas aí. Faz barulho pra batalha aí, família! Da hora! Caralho, vocês estão cheios dos trocadilhos hoje, hein, mano? Vocês estão foda mesmo, hein? Vocês ouviram? Vocês estão ligados como é que funciona? Pela ordem, barulho para Pivete! Barulho para Lion! Pivete está na próxima fase!